tempos em tempos, daquelas que se esperam, delas que têm medo, das mesmas que ficam barrigudas, daquelas que choram fácil, das mesmas que amam demais, dessas almas doces que têm a vida, de mãe para mãe, dessas bocas surgem conversas com a terra, de palavras sussurradas, pedindo para os seus filhos, em troca, suas mãos. Suas mãos tocam os grãos, espalham as sementes, semeiam campos dourados, cuidam da mãe para cuidar dos filhos e esperam. Depois de amanhã vem o sol, depois de amanhã vem a chuva, depois de amanhã vem o frio, depois de amanhã chega a primavera, depois das águas do rio. Espero que pode nunca chegar. Dente do fruto, a semente, solto do galho, voa com o vento. Morre de calor e se esconde debaixo da terra. Adormece e se segura nas suas raízes, para não afundar demais. O vento acorda para tomar banho de chuva. Fica feliz, explode de tanta emoção. Quer sair para dar uma olhada lá fora. Estica o pescoço, porque cansou do escuro. Quer o dia para relaxar. Quanta luz, quanta cor, quantos amigos. Fica feliz em criança de flores. Da terra vem o piano, da terra.